Fala galera, tudo certo? Se liga, o vídeo de hoje vai ser análise completa desse camarada aqui, que é um teclado mecânico da marca XPG, ela mesma, né, que vocês conhecem aí por fabricação de SSDs e memórias. Eu já trouxe análise aqui pro canal do mouse, o XPG Primer, e dessa vez tô trazendo aí o teclado mecânico deles, topo de linha, que é o XPG Summoner, beleza galera? Esse teclado aqui, a vantagem dele é que ele usa Sweet Cherry, e é um Cherry MX Speed, né, que é bem difícil de a gente achar aí no mercado, pelo menos na faixa de preço que ele se encontra. Então, se vocês quiserem saber tudo aí, vem comigo, já vai deixando aquele like e bora lá. Então vamos lá, rapaziada, XPG Summoner, bora começar com um rápido unboxing que eu gravei assim que o teclado chegou. E, importante, né, já tô testando há mais de uma semana, galera. Aqui, no conteúdo da embalagem, como eu falei pra vocês, é um teclado mais topo de linha, então ele vem com alguns acessórios, né? Temos aí essas keycaps extras, na cor vermelha, pra caso você queira customizar o teclado. Temos também um keycap puller, dentro da própria embalagem que vem aí essas teclas extras. Aqui um guia rápido, manual de instrução, alguns adesivos da XPG também. E vem um apoio de pulso, muito legal, galera, um apoio de pulso bem construído. Ele é feito em material couro sintético de plástico e a base dele ali por detrás tem emborrachado, então ele fica bem aderente à superfície que você for apoiar. E ele também vem com um imã, o que facilita bastante quando você estiver utilizando o teclado, ele não vai ficar saindo se você quiser mover o teclado ali por cima da mesa. Agora olhando com mais detalhes o teclado em si, ele vem na construção plate mount, portanto tem aí uma plate cinza escura, bem bonito, tem aí a logo da XPG acima das teclas de seta. Temos o layout padrão ANSI, padrão americano, né? Não vem com cedilha, mas é algo que você acostuma, e ele tem a construção em teclas flutuantes, percebam que dá para ver os switches de perfil. Na parte superior direita, nós temos os LEDs indicadores de scroll lock, caps lock e o modo game, que é para desativar a tecla Windows. Temos também um scroll, uma barra de rolagem para diminuir o volume do sistema e também um botão de mutar, beleza? Na parte superior do teclado temos uma porta USB que serve como um hub, então dá para conectar pendrive ou até mesmo outros periféricos. Temos ali um cabo bem reforçado com pontas duplas USB, né? Uma para conectar o teclado e a outra para ligar o hub USB. Abaixo o teclado conta com quatro fits, quatro pezinhos nas extremidades emborrachados. E os ajustes de posição, né? Apenas uma posição, mas as pontas são emborrachadas para trazer também mais aderência. As teclas do Summoner, elas são gravadas a laser, galera. Isso significa que ela é feita em um material branco translúcido, vem uma pintura em preto fosco por cima, e o laser se encarrega de estar removendo essa tinta preta para formar os caracteres. É um tipo de tecla que com o tempo tende a desgastar, não é que nem um double shot injection. Mas aqui no XPG Summoner dá pra ver que as teclas são bem feitas, elas têm um bom acabamento na parte de trás e a tinta claramente é mais bem acabada e tá numa espessura maior do que a gente costuma encontrar em teclas gravadas a laser de teclados mais baixo custo. Passando aqui pros switches, acredito que é o ponto chave desse teclado, galera. A XPG utiliza Cherry MX. Cherry é uma marca alemã, é a pioneira no ramo de switches para teclados mecânicos. Portanto, tem uma confiabilidade muito grande e também um controle de qualidade absurdo. São teclas realmente muito boas. Aqui na ocasião temos o Cherry MX Speed, que é um switch que tem um ponto de atuação mais curto de 1.2 mm e tem também um force feedback um pouco menor do que o do Red. Então, assim, é uma tecla um pouco mais suave, mais leve, mas algo que eu achei bem interessante é que ele não é molenga, que nem, por exemplo, num Gateron Yellow, né? São teclas que são bem consistentes, elas ficam bem firmes, então não dá misclick, né? Você não tecla ali sem querer alguma tecla, né? E isso é bem interessante, principalmente para quem joga. E além disso, é um switch linear que tem pouco barulho. A seguir, um ASMR aí da utilização do teclado XPG Summoner. Então galera, abri aqui o teclado para a gente dar uma olhada na parte interna. Aqui temos a base dele, que é um plástico de boa qualidade, uma boa espessura,
Tem também vários fixadores, inclusive esse teclado tem bastante parafuso para remover, né? Então ele fica mais firme. E aqui, ó, um detalhe bem interessante, eles colocaram também um parafuso, né, para fixar o cabo, para você não puxar, evita, né, de ter problemas com mau contato aqui nesse cabo USB. Temos também ímãs para justamente fixar melhor, né, facilitar aí o encaixe do apoio de pulso. Aqui a PCB muito bem construída, tá, galera? Todos os switches bem feitos, ó. Não tem nenhum switch com estanho a mais ou faltando. Realmente aí uma PCB de boa qualidade. A gente vê várias descrições também de data. Por exemplo, esse mini board aqui, né? Essa mini PCB que controla o volume e também tem um botão de mute. A gente tem essa descrição M18SFL. E jogando isso no Google, você vai ver que ele é uma fabricação da iOne, que é uma ODM bem conhecida. Tem outros teclados aí no mercado que são fabricados por ela. A gente pode citar o Black Widow da Razer. Portanto, galera, bem interessante, né? Aqui a gente tem a data de fabricação da board principal, digamos assim. E até uma descrição Gateron, então deve ter aí também, né, esse teclado com outros nomes, talvez, e que utilizem switch Gateron, que também são de boa qualidade. Temos várias marcações de controle de qualidade, inclusive aqui, ó, tem como se fosse um mapinha de 1 a 10 e canetas, né, por cima, demonstrando aí que ele foi realmente conferido. Aqui a controladora também foi conferida, tem uma marca verde. Então, galera, realmente aí uma construção exemplar do XPG Summoner. Também temos aqui, ó, microprocessadores, né, para questão de iluminação. Seguindo aqui com a análise, essa é a iluminação do teclado, na minha opinião, uma boa iluminação. O que ajuda é que o switch, ele tem um corpo em material translúcido. Então, a iluminação fica refletida não só nos caracteres, né, das teclas, mas também ali entre elas. É uma iluminação que tem uma boa gama de cores e tem alguns efeitos que dá para configurar ali teclando o FN e as setas direcionais, né, da direita e da esquerda. Você vai alternando entre os efeitos. São poucos efeitos, galera, mas também é possível baixar o software da XPG, o XPG Prime. Aliás, esse software é um software simples, mas com bom layout. Nós temos ali todos os recursos que normalmente encontramos no software. Ali o primeiro menu para mudar entre os perfis, são 5 perfis pré-configuráveis. Tem ali um menu de iluminação, onde a gente consegue mudar os efeitos. Só tem um adendo, né? Tem poucos efeitos aqui, galera, e não tem o efeito customizável. Então não tem como você, por exemplo, selecionar uma fileira de uma cor, outra de outra, da maneira que você quiser. Poderia ser implementado aí futuramente através de uma atualização de firmware. Mas tem ali também como mudar a direção dos efeitos, a intensidade do brilho, velocidade, enfim. Também temos um menu Key, né, que é para mudar as funções das teclas. Também temos o menu Gaming Mode, que é para desativar a tecla Windows, Alt Tab e Alt F4, né? Evitar aí de você sem querer apertar essas teclas no meio do jogo. E o menu de macro, que é para justamente criar uma ação, uma determinada situação ali, para quando você clicar a tecla que você pré-definiu na macro, ela fazer, né, toda essa ativação. Além disso, galera, também tem o update de firmware dentro do software, né, que é bem interessante. E aí, atualizações futuras, é só vir aqui na configuração e fazer o update, tanto de firmware quanto também no próprio software. Para fechar a análise, bora para aquela resenha mais opinativa, galera, rapidão. Vou esclarecer alguns pontos positivos, negativos, coisas que a XPG poderia melhorar nesse teclado e também falar um pouco sobre como foi a experiência de uso com ele, beleza? Então vamos começar aí falando sobre o ponto positivo principal desse teclado, que sem dúvidas é o switch escolhido pela XPG, switch Cherry MX, a versão Silver nesse caso, né, que é um switch mais rápido. Mas cara, eu já testei outros switches rápidos, né, exemplo aí o Gateron Yellow, e esse aqui, ele não tem aquele problema de misclick, isso porque as teclas são bem firmes, né, apesar dele ter o ponto de atuação mais curto e também ter um feedback force mais reduzido, eu não senti problema de misclick. Então é um ponto muito bom, cara. É um switch aí que eu recomendaria fortemente pra galera que joga. E um outro ponto positivo dele seria a construção, tanto interna quanto externa, que os componentes, né, são bem construídos, são bem feitos. Agora,
coisas que ele poderia melhorar, que a XPG poderia melhorar para o futuro. Uma delas, que eu acho que é a principal, é em relação às teclas, que não são em Double Shot Injection, né? São teclas boas, gravadas a laser, de boa qualidade, mas é realmente, pelo preço do teclado, poderia já vir, né? Os teclados de agora já estão tudo vindo com teclas em Double Shot Injection, então acho que é um ponto que a XPG pode melhorar aí para uma segunda versão, talvez, desse teclado. Um outro ponto seria também em relação a efeitos de iluminação. O software é até bacana, ele é completinho assim para tudo que a gente precisa no dia a dia, mas em relação a efeitos de iluminação ele possui poucos, né? Poucas opções. Apesar de que, para mim pelo menos, não é relevante, tá galera? Porque normalmente eu deixo um efeito só fixo ali, então para mim acaba que não influencia tanto. Mas se a gente for comparar com outros teclados da mesma faixa de preço, realmente ele fica um pouco atrás nessa questão de efeitos de iluminação, falou? Então, rapaziada, essa foi a análise do XPG Summoner, espero que vocês tenham gostado. Caso tenha um XPG Summoner, deixe aí nos comentários a sua experiência de uso, como é que foi utilizar esse teclado, beleza? Isso é bem importante. Não esquece aí de deixar o like, avaliar o vídeo ajuda bastante. E também me seguir lá no Instagram, que é oluiditech. Ah, eu vou deixar os links do XPG Summoner na descrição, falou? Grande abraço a todos, até o próximo vídeo, valeu e fui! We'll be right back.